com a dona Áurea, uma senhora que tem 94 anos. Hoje é dia 12 de dezembro de 2021, dia da Fogueira Santa da Diferença. E ela veio aqui me procurar agora, dizendo que recebeu o Espírito Santo, foi batizada com o Espírito Santo. O que aconteceu agora? Como é que a senhora está? Eu pedi a Deus que Deus me desse e poder receber o Espírito Santo. Hoje eu recebi, eu estou com uma emoção tão grande dentro de mim. E a senhora fez o sacrifício para ter o Espírito Santo. Eu estou aqui, mas também e agora eu tenho que ter. Graças a Deus. Como é que está dentro da senhora? Eu sinto uma maneira, meu corpo está feliz, alegre, contente, porque eu recebi aquele que eu precisava de ter na minha vida, no meu coração. Muito forte. Ela sacrificou uma senhora de 94 anos e ela recebeu o que ela queria, o Espírito Santo. O Espírito Santo é tudo. O Espírito Santo supre todas as necessidades. Deus abençoe a todos e que todas as vovô valorizem o Espírito Santo como a dona Áurea valorizou. Um abraço.